Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o João Pedro e eu vim mostrar as minifiguras as minhas minifiguras da família do Lego que eu trouxe lá do Shopping Cidade Jardim, São Paulo. Esse é o João, essa é a mamãe e esse é o papai. Hoje vamos fazer o unboxing desse astronauta. Esse tem incríveis 900 peças. Vamos abrir. Vamos abrir por aqui. Essa caixa é de lixo. Olha o desenho que vai. Olha o desenho. É incrível, né? Vamos começar pela parte de cima. Essa é a primeira parte. Mas não tem as instruções. Mas cadê as instruções? Olha, apresentar uma peça nova. Essa peça. Vamos abrir a parte de baixo. Uau! Vamos montar e voltaremos com o projeto pronto. Dá um joinha e inscreva-se no canal e até mais! Olá pessoal, tudo bem? Nós voltamos aqui com o nosso astronauta pronto. Esse Lego com mais de 900 peças durou 4 dias de montagem. Esse é o fim do nosso vídeo e vamos colocar no meu quarto. Até mais!